Vou te falar hein, nessa semana da NBA tá recheada, irmão. Tem confronto entre jogadores, tem uma rivalidade que vai ser colocada à prova e também teremos um grande clássico da NBA, velho. Tá recheado essa semana, não dá para perder nada. Fala moçada, tudo bem com vocês? Luiz Fernando aqui na área trazendo mais um vídeo. Já te convidando a deixar o like, tocar a notificação, comentar, compartilhar o conteúdo e se inscrever no canal, cara. Você que ainda não é inscrito, se inscreve aí pra não perder nenhum conteúdo. Pessoal, o negócio é o seguinte, hein? Segunda-feira, dia 31 de janeiro, é dia de eu trazer pra vocês as recomendações de jogos para assistir nessa semana. A gente sabe que a, a semana da NBA é recheada de jogos, tem muito jogo, muito confronto e eu sei que você não vai conseguir assistir todos. Por conta disso, separei aqui os melhores jogos pra você assistir nessa semana semana E cara, velho, foi difícil porque essa semana tem muito jogo bom. Mas eu consegui separar aqui cinco jogos imperdíveis para vocês. Mas antes, irmão, eu tenho uma dica sensacional do League Pass para você, cara. O League Pass que é onde você vai conseguir assistir todos esses jogos. Então, escuta esse recado que daqui a pouco eu já começo a dar as minhas recomendações. Cara, é o seguinte, o NBA League Pass tá com uma parceria muito legal com o UL, onde ele vai te oferecer sete dias totalmente gratuitos para testar a melhor plataforma de streaming de jogos da NBA, cara. Lá no League Pass você vai ter acesso a todos os jogos da liga, sempre ao vivo e sempre com a melhor qualidade. E por conta dessa parceria com o UL, você vai ter direito a sete dias gratuitos para testar a plataforma e depois desse período de teste, você ainda vai ter direito a um desconto especial no momento da assinatura, mas ó. Para você ter direito a tudo isso, você tem que clicar no primeiro link aqui na descrição do vídeo, se cadastrar, aí sim você vai ter direito a todos esses benefícios incríveis. Então não perde mais tempo, clica no primeiro link e garanta o seu League Pass agora! Vamos lá, irmão. Tem muito jogo bom começando hoje, cara. Segunda-feira, dia 31, temos o jogaço entre Filadélfia e Memphis Grizzlies, às 21 horas, 9 horas da noite, lá em Filadélfia. Cara, é jogaço, é um confronto entre Jamoran e Joel Embiid dois dos grandes candidatos a melhor jogador do mês. De janeiro, cara. Esses dois estão jogando muito em janeiro, começaram 2022 com tudo. São dois fortes candidatos também ao prêmio de MVP e, cara, eles vão ser colocados à prova, né? A gente tem esse Memphis, time rápido, time veloz e time que tá conseguindo ter uma defesa boa enfrentando esse Filadélfia que tá na crescente. Tendo o Joel Embiid no nível muito alto, extremamente dominante, e tendo também é, basicamente todo o elenco disponível, cara. Matisse Taiba vai pro jogo, Danny Green vai pro jogo, então o time promete ter uma defesa forte com um ataque sendo comandado por Joel Embiid, mas tendo também o Tobias Harris e o Seth Curry em fases muito boas, cara. Esse Memphis, time extremamente divertido, Jamaran no nível alto, Jarry Jackson Jr., Desmond Bain todo mundo jogando bem, então promete ser um baita do jogo, vai rolar hoje às 21 horas, não dá para perder, cara, anota aí na sua agenda. Aproveita para anotar também, cara, o jogo de amanhã, meia-noite, né, na virada de terça para quarta-feira, né? Virada do dia 1 para o dia 2 de fevereiro, porque a gente vai ter o um jogaço entre Phoenix Suns e Brooklyn Nets, cara. Esse jogo vai ser disputado na Arizona, ou seja, Kyrie Irving, James Harden, todo mundo vai estar tá disponível. Na verdade, o Harden ainda é dúvida, não se sabe se ele vai voltar já no jogo de amanhã, mas a expectativa é que sim ele esteja em quadra ao lado de Kyrie Irving, que vem de um baita de um jogo contra o Golden State Warriors onde ele fez mais de 30 pontos, quase fez o Brooklyn vencer. Apesar das ressalvas que eu tenho sempre a Kyrie Irving, é um fato que ele é um craque e tá jogando muito, velho. Então esse confronto entre Brooklyn Nets e Phoenix Suns promete ser muito bom. São duas equipes com ataques muito fortes, então promete ser um jogo de uma pontuação bem alta e bem aberto, com jogadas bem bonitas, né, cara? Esse matchup Kyrie e Chris Paul sempre rendeu jogos excelentes e promete ser mais um deles, cara, então fica ligado, amanhã na virada de terça para quarta-feira teremos Phoenix contra Brooklyn. Pulando agora já para rodada de sexta-feira, a gente vai ter um jogaço muito divertido entre Charlotte Hornets e Cleveland Cavaliers, cara, esse jogo vai ser disputado em Charlotte, vai começar às 21 horas, né, sexta-feira, dia 4 de fevereiro, é importante você deixar anotado aí, porque é um confronto de duas equipes que jogam extremamente leves, cara, são duas equipes que jogam sem compromisso, O Cleveland tá fazendo uma temporada muito boa, mas é uma temporada que, velho... Ninguém esperava muita coisa e o time tá jogando extremamente leve, enfrentando este Charlotte Hornets, que é um time que adora atacar e odeia defender. Então, promete ser um jogo de uma pontuação também muito alta, jogadas bem bonitas. A gente tem esse Lamelo Ball muito divertido de assistir juntamente com o Miles Bridges, que tá tendo a temporada absurda, Rei das Dunks. Promete ter muita Dunk boa nesse jogo. Enfrentando esse Cleveland Cavaliers das, das torres gêmeas, né, cara? Evan Mobley e Allen jogando muito bem juntos. Tendo o Darius Garland sendo esse distribuidor de jogo absurdo. Com mais de nove assistências por jogo. Então, cara, dois times leves, dois times com tendências ofensivas e dois times extremamente jovens, cara. Um jogo extremamente divertido. Que muitos podem achar que é um jogo bem mais ou menos. Mas que para mim promete ser um dos jogos mais divertidos nessa. Essa semana, lembrando, vai rolar na sexta-feira, dia 4, às 21 horas. Indo agora já para o final de semana, para o sabadão, a gente vai ter o grande clássico da NBA entre Lakers e New York Knicks. Cara, esse jogo vai ser disputado em Los Angeles na Crypto Arena. Velho, mesmo Lakers sem LeBron James, provavelmente LeBron não joga esse jogo. Velho, tem Anthony Davis e Russell Westbrook vindo de ótimos jogos, cara. E nessa semana, dependendo de como for. Né, a, a sequência do Lakers, o time pode chegar com chances reais de entrar no top 5 da conferência enfrentando esse Knicks que precisa de vencer, cara. O time precisa ter sequência de vitórias. Julius Randle tá embaixo, então ele precisa ter um grande jogo e nada melhor do que ter um grande jogo contra um dos seus maiores rivais, que é o Lakers, cara. Então, velho, jogaço, dia 5, sabadão às 22h30, 10h30 da noite, Lakers contra Knicks promete, velho. E a última sugestão dessa semana, o jogo de domingo, né? Às 20 horas, 8 horas da noite, é o confronto entre Luca Doncic e Trae Young, cara. É sempre um confronto maravilhoso de se assistir, né? É, dois jogadores que têm essa rivalidade desde a época do draft. Vão jogar agora e ambos em fases excelentes, cara. Luca vindo de ótimos jogos e o Trae Young sendo o grande nome desse Hawks que tá vindo de uma sequência incrível de vitórias buscando entrar no top 6 da conferência. Velho, jogaço. Dallas, time muito ofensivo, viés extremamente ofensivo, tendo esse Luca dominando, enfrentando esse Hawks que melhorou defensivamente, mas que tem o carro-chefe, o ataque, cara. Dois times ofensivos, dois francos atiradores, dois times que adoram fazer jogadas plásticas, adoram chutar para três pontos e são ataques extremamente agressivos, mas, né, óbvio que o prato principal desse jogo é o confronto entre Luca e Triang. dois armadores que devem se enfrentar durante todo o jogo, velho. Então, mano, Luca Donte e Triang, não dá para perder esse jogo. Vai rolar no domingo, dia 6 ou 2, às 20 horas. E como eu disse no começo do vídeo, você pode conferir todos esses jogos lá no NBA League Pass, cara. Só lá você consegue ver todos, todos esses jogos. Então, velho, link na descrição, primeiro link, clica-se, cadastre, tenha 7 dias grátis e ainda tenha um desconto especial na hora de assinar o pacote completo, velho. Não dá para perder essa oportunidade. NBA League Pass, primeiro link, vai lá! E bom, pessoal, essas são as minhas recomendações da semana. Espero que você tenha gostado. Se você curtiu, deixa aquele like para dar aquela moral, se inscreva no canal para não perder nenhum de novo. E aproveita para comentar, cara, qual que é o jogo que você mais tá animado para assistir nessa semana. Comenta aqui, que é muito legal ter essa interação. Ó, se não me segue nas redes sociais, já me segue. Arroba o TV BR, lá a gente consegue ter uma interação muito maior. E no mais é isso, cara. Obrigadão pela sua audiência. Tamo junto, grande abraço e ó, tchau, tchau.